Capital paulista já tem janeiro mais chuvoso dos últimos 5 anos. Terremoto provoca avalanche que atinge pelo menos 30 pessoas na Itália. Pescadores registram registros de tubarão que dos Estados Unidos. E drone grava imagens da fenda que ameaça separar iceberg gigante na Antártida. Tudo isso agora no Fala Brasil. E o Fala Brasil de hoje começa com um resgate emocionante depois de um assalto a uma família em